tudo bem? Hoje eu vim falar para vocês dessa florzinha aqui que chama-se Cosmos. Olha que coisa mais singela. Essa florzinha aqui eu plantei desse envelopinho, né, que eu trouxe do Japão. Mas gente, aqui no Brasil nós temos aqui, ó, da Isla Sementes, que chama-se Cosmea, Sensação Sortida, né? Tem várias cores aí. Você sabia que essa flor aqui é comestível? Tanto as flores, né, as pétalas, como também as folhas dela. Verdade, gente. Imagina como ela ficaria linda enfeitando aí uma salada. Ou também, gente, tem outras formas de você apreciar essa flor aí na culinária. Veja aí algumas dicas que eu trouxe para você. Mas antes da gente prosseguir, já se inscreva aqui nesse canal se você não é inscrito, porque horta do Dichan cultivar é muito fácil. E deixa o seu like, porque esse vídeo merece aí o seu likezão. Utilizando as pétalas em biscoitos, em gelatinas coloridas, saladas e em conjunto com outras flores comestíveis. Essa flor chamada Cosmos, ela existe em várias cores, tanto rosas, brancas, amarelas, alaranjadas. E ela gosta de uma terra assim com bastante composto orgânico e local que bata bastante sol para ela poder crescer e florir bem bonita. Uma vez plantada, né, você consegue colher várias sementinhas após o florescimento dela. E essas sementes, quando você coloca aí numa terra com bastante composto orgânico, ela vai brotar sem que você tenha muitos cuidados. Você acha que eu não vou experimentar aqui, gente? Ah, eu vou sim, olha só. Não é nada amargo. É bem gostosinho, não tem... É mais gostoso que alface. Algumas pétalas assim, né, na salada. Olha só que bacana, não é, gente? A minha horta, ela não é feita somente de verdes. Tem aí o colorido das flores também. Espero muito que você tenha gostado. Até mais. Tchau, tchau.